Oi, pessoal. Então, no vídeo anterior, a gente fez uma brevíssima recordação sobre o que é memória virtual e agora a gente vai olhar com um pouquinho mais de detalhes como é que isso funciona no nível do hardware. Legal? Então, para começar, vamos falar dos objetivos de uma memória virtual, né? Então, o primeiro objetivo é usar a memória principal como cache para armazenamento secundário do disco. Então, da mesma maneira que a gente usou memória caches para fazer a aceleração do acesso à memória principal, a gente vai usar a memória RAM para fazer a aceleração dos acessos ao disco, ao SSD, enfim, ao seu dispositivo de armazenamento secundário, tá? De maneira geral, memória virtual, ela exige a colaboração entre o hardware e o sistema operacional, né? Os dois, eles trabalham em conjunto para isso. Então, os programas, eles compartilham uma memória principal, cada programa recebe um endereço de endereçamento virtual diferente para cada um deles. Lembra do exemplo que eu falei? Se você fez um Hello World, os dois têm o mesmo ponteiro, e os dois tentarem ler e escrever, efetivamente o endereço é o mesmo, virtual, mas na hora que escreverem para a memória RAM, eles vão estar escrevendo em posições diferentes, porque o endereço físico é diferente, né? E isso isola, né, os programas uns dos outros. E a CPU, em conjunto com o sistema operacional, a gente vai ver um pouco mais detalhes como que isso é feito, né? Ela isola os processos entre si. Tá? Cada um dos blocos numa memória virtual é chamada de página, como eu comentei na aula passada. A evolução foi se dando em paralelo, né? Então tem alguns termos que são a mesma coisa, mas que têm nomes diferentes. E quando acontece um miss, uma falha de página, a gente fala, quando acontece um miss, né? Seria na cache um miss, a gente fala em falhas de página, ou page fault em inglês, porque acontece. Tá? Então, tradução de endereços. Como é que funciona a tradução de endereços? Então, a gente tem um programa, né? Os programas eles estão sempre rodando utilizando endereços virtuais, com exceção do kernel do sistema operacional, que a gente vai falar um pouco mais detalhes disso depois, mas eles sempre estão rodando e os endereços que você enxerga são endereços virtuais. Toda vez que é feito um acesso ao endereço, leitura, de escrita, seja lá o que for, esse endereço ele precisa ser traduzido, né? Então, existe um passo que é pegar esse endereço, que é o endereço virtual, a gente vem aqui na tabela de tradução, a tabela de tradução vai dizer, olha, esse endereço virtual aqui, endereço 0, aponta para essa posição aqui no endereço físico. Esse endereço aqui, o 1, aponta nesse endereço aqui. Ah, esse último endereço aqui, ele aponta para algo que foi colocado no disco, né? Então, da mesma maneira que a gente tinha um algoritmo de substituição de blocos na cache, porque a cache não era grande o suficiente para guardar todos os dados da RAM, a gente vai ter um algoritmo de substituição de páginas da memória virtual da RAM para o disco, porque a RAM não é capaz de guardar o tamanho inteiro que o disco dispõe, né? Então, efetivamente, tem muita coisa parecida aqui, né? Essa aqui é a tabela de tradução, essa aqui são os endereços físicos, que são efetivamente o que eu tenho espaço para armazenar, e a tabela de tradução pode falar, não, olha, esse dado aqui está no disco, está até marcado aqui em cinza, né, as páginas que estão no disco, né? Então, é algo que é muito parecido com a cache. A ideia é muito parecida, a ideia é a mesma, né? A gente quer explorar a hierarquia de memória para que a gente use dispositivos mais rápidos para ocultarem o desempenho inferior a dispositivos um pouco mais lentos, tá? Vocês vão ver de maneira repetida nesses slides, a gente fala de tamanho de página quase que por padrão é 4K, tá? Em geral, a maior parte das máquinas que vocês vão trabalhar são máquinas que usam páginas de tamanho de 4K, tá? Mas existe suporte, inclusive nos processadores Intel que vocês usam, para usar páginas maiores, páginas de 2 MB, de 4 MB, de 1 GB, né? Eu vou mostrar depois algumas configurações que esse processador que eu estou usando tem para ficar mais palpável, né? De uma coisa real, né? Como é que a gente vai usar esse negócio para fazer a tradução de endereços, né? Então, vamos lá. Então, a gente tem, por exemplo, no MIPS, que é o que a gente estava trabalhando até agora, um endereço de 32 bits. Então, tem lá os bits de 0 até 31. Se a nossa página tem 4 kilobytes de memória, então isso significa que para endereçar cada um dos bytes desses 4 kilobytes, a gente precisa de 12 bits. Por que 12 bits? Porque 2 elevado a 12 é 4.096, que é 4 kilobytes. Tá? Se você ainda não está muito prático, assim, com fazer essas contas em potência de 2, é aquele joguinho de 2048, né? Naquela época que era moda, todo mundo sabia todas as potências de 2 de cabeça, né? Agora, que esse é um pouquinho da moda, o pessoal não sabe mais, né? Mas, enfim, então eu tenho uma página de 4K, log de 4K na base 2, 12, que são os 12 bits que a gente usa aqui, para o page offset. O que é o page offset? É o offset que eu vou ter que usar, é a parte do endereço que me diz, dentro de tal página, quantos bytes eu tenho que pular para ler o endereço que me interessa, tá? E aí o que sobra do endereço? Então, uso 12 bytes para o page offset, meu endereço tinha 32 bits, então me sobraram aqui 20 bits, né? Então, eu tenho no endereço virtual, por enquanto, né, a possibilidade de 2 elevado a 20 páginas diferentes, né? E é basicamente essa parte do nosso endereço, a parte dos bits mais significativos do nosso endereço, que indicam qual é o número da página.
dado o número da página, a gente passa por aquele processo de tradução, né, de endereços virtuais para reais, que é basicamente, olha numa tabela, esse endereço de página ele significa o quê? Qual página, né? Então, olha nessa tabela, acho o endereço físico nessa tabela, então dados esses 20 bits. Dados esses 20 bits aqui, que são os bits do endereço virtual, dos bits mais significativos. Eu passo pela tradução e uso esses 20 bits para descobrir o número da página física. Busca em tabela. Isso aqui é simplesmente uma busca dentro da tabela. Feito isso, aí simplesmente desloco, uso o mesmo page offset, né? Porque dentro de uma mesma página, seja uma página virtual ou real, né, o offset é o mesmo, né? A página nos dois casos tem 4K, então acesso a nossa ao nosso ao nosso endereço continua sendo a mesma coisa, né? Vamos dar um exemplo então de como funciona isso na realidade, né? Então, por exemplo, isso aqui, não, por acaso, é o comando que eu rodei aqui nessa máquina que eu estou rodando, que é o meu notebook, que é um processador Intel Core i7, né? Esse modelo aí, 7500U. Então, no Linux, você tem esse comando aqui, lscpu, que vai te listar todas as CPUs que estão instaladas no seu sistema e dar algumas informações. Ele cospe um monte de informação, eu peguei só aqui as que são mais relevantes, porque a gente está estudando agora. Então ele fala, olha, arquitetura x86-64, né, essa é a ISA que eu estou trabalhando, a operação da CPU, ela pode operar no modo 32 bits, né, que é basicamente x86, ou 64 bits, que é x86-64. A ordem dos bytes, ela usa a ordem Little Endian, né, a gente viu isso quando a gente discutiu, por exemplo, a representação numérica. Né? E a parte que interessa aqui para a gente é a seguinte, olha só, ele está dizendo o seguinte, olha, nessa máquina que você está trabalhando com 39 bits físicos, de endereços físicos, e 48 bits virtuais. Isso quer dizer que basicamente eu consigo ter virtualmente um espaço de endereçamento de 2 elevado a 48, que eu já fiz uma colinha aqui, já fiz a conta antes, que é basicamente 256 terabytes de memória, né? Se eu não fiz a conta errada aqui, né? Que eu tô, acho que eu misturei as coisas. É 256 terabytes de memória. Só que, fisicamente, o meu processador não é capaz de endereçar tudo isso. Então, o tamanho do endereço virtual é diferente do tamanho do endereço físico. Eu tenho só 2 a 39. 2 a 39 quer dizer que meu processador é capaz de endereçar 2 elevado a 39, que dá 512 gigabytes no máximo de memória. Bom, sendo um notebook, né, 512 GB de memória, tá de bom tamanho, né? Não precisaria muito além disso. Mas olha só que coisa esquisita. Eu acabei de dizer que o meu processador é um processador de 64 bits. Ainda assim, ele só é capaz de endereçar 39 bits físicos, 2 elevado a 39 endereços diferentes fisicamente. E apesar de ele dar suporte a 2 elevado a 48 bits virtuais. O que que está acontecendo aqui? O que está acontecendo é que, para que eles iriam usar todos esses bits a mais de endereços, por exemplo, na cache, gastando esses bits nas tags da cache e tudo mais, se não é necessário, se eu posso usar esses bits para fazer outras coisas, por exemplo, usar para colocar mais linhas na cache ou aumentar minha cache, né? Então, o que acaba acontecendo é que os designers de hardware, eles escolhem esses tamanhos para que haja um bom equilíbrio para o uso previsto do processador, e o hardware em si que eles vão ter que construir. Então, efetivamente, se você pegar e rodar esse mesmo código na máquina que vocês têm, se for um processador diferente, se for, por exemplo, um processador de desktop, esses números talvez não batam. E tudo bem não bater, porque o processador ainda vai dar a ilusão que você vai ter ponteiros de 64 bits, né? O sistema operacional junto com o processador vai te dar essa ilusão. Tá legal? Ele fala outras coisas aqui, né? Então, por exemplo, ele está falando que a minha L1, a minha cache L1, a minha cache primária é dividida entre dados e instruções, que a gente já viu o que significa isso na aula passada, né? 64 kilobytes cada uma. A minha cache L2 é uma cache que tem 512 kilobytes. A minha cache L3 é uma cache que tem 4 mega. E, finalmente, qual que é o tamanho da página padrão que é usada nessa máquina que eu estou trabalhando, a página de memória, da memória virtual? 4.096 bytes, 4K. Tá legal? Bom, vamos falar um pouco sobre a penalidade sobre um page fault, né? Quando a gente procura uma página e ela não está na memória, né? Quando ocorre uma falha de página, ou seja, a gente tentou acessar uma página que o endereço virtual apontou para um endereço que não está na memória RAM, está no disco, porque, por exemplo, ela foi substituída por alguma outra coisa, isso é terrivelmente lento. São milhões de ciclos para a gente pegar uma página que está no disco e trazer para a memória RAM. São milhões de ciclos. Então, como a gente tem milhões de ciclos,
a gente tem a possibilidade de fazer um esquema muito mais elaborado do que a gente tinha nas memórias cache. Né? Enquanto em memórias cache a gente precisava ter um circuito muito rápido, porque o processador estava ali esperando o acesso rapidamente àquela posição de memória, e se fosse demorar demais a gente acessava na RAM, né? Então a gente tinha ali um limite ali de 100 ciclos em geral para que a cache fizesse sentido. 100 ciclos é mais ou menos o que leva para lidar RAM direto, então a cache tinha que ser mais rápido que isso. A gente era limitado no que a gente conseguia fazer, por exemplo, com tabelas de página, tabelas de blocos, né, totalmente associativas. Por outro lado, aqui com tabelas de página, a gente pode fazer uma tabela completamente associativa e ainda não ter problema nenhum. Por quê? Porque a gente tem milhões de ciclos. Então a gente pode fazer, eventualmente, dezenas de milhares de comparações nessa tabela para achar a entrada e ainda assim a gente vai ter ganho em relação ao acesso a disco. Né? Não é assim, tá? Então vamos esbanjar. Não, não é nada disso. Claro que isso é altamente otimizado. Mas a gente consegue fazer coisas que são melhores no seguinte sentido. Se eu puder evitar um miss, e para evitar um miss eu tive que gastar, por exemplo, 500 mil ciclos, ao invés de gastar 200 mil, que seria um outro algoritmo mais simplificado, talvez valha a pena. Porque só um outro miss que eu evitei, eu economizei milhões de ciclos do processador na próxima vez que ocorresse uma falha. Né? Então, aqui a ideia é a gente ter um bom equilíbrio. Né? Qual que é a taxa de falhas? Quanto tempo gasta uma falha, quanto tempo gasta o meu algoritmo, acho equilíbrio, ok, eu tenho tantos ciclos para gastar nesse algoritmo. E em geral, de maneira praticamente unânime, todos os sistemas operacionais, lembre-se, o sistema operacional trabalha junto com o professor para fazer esse tratamento de falhas de páginas, né? Eles usam uma tabela de localização de páginas que é totalmente associativa, porque dá tempo, né? Vale a pena ser totalmente associativa. Ao contrário da cache, que a gente começa a ter, se a gente tem uma tabela, por exemplo, que é de N vias, né? A gente já começa a empatar com uma totalmente associativa, tem poucos ganhos. No caso de páginas, a gente tem bastante ganho, porque a gente tem bastante ganho, porque um erro cometido custa milhões de ciclos, tá? Então a gente consegue se dar o luxo de pagar um algoritmo de substituição de página mais inteligente, ou usar, por exemplo, uma localização totalmente associativa. Então, basicamente, essa é a ideia da tabela de páginas, que é totalmente associativa. Elas armazenam informação sobre a localização e o estado das páginas, todas as páginas. Então, é como se fosse, basicamente, um vetor. Você vai na posição do vetor que contém aquele endereço de página virtual, e lá naquela posição de vetor vai estar lá o endereço da página real. Né? Então, você pode enxergar isso exatamente como sendo um array, uma tabela. Cada uma das entradas dessa tabela é chamada de page table entry, PT ou PTE, né? A gente vai fazer essa sigla para sempre abaixo, ou entrada da tabela, simplesmente, né? Que tem basicamente o endereço real ao qual aquele endereço virtual se refere, né? E tem alguns outros bits de estados, né? Então, por exemplo, tem um bit de válido, inválido, que indica, por exemplo, se aquela linha da tabela, né? Se aquela entrada da tabela de páginas, ela está na memória RAM ou se ela já foi substituída por outra e ela está agora no disco, né? Nesse ponto aí é o endereço que está na tabela, vai indicar a posição do disco, onde aquilo está guardado e alguns outros bits que a gente vai ver daqui a pouquinho, por exemplo, bit referenciado ou não, né? Se a tabela não estiver presente na memória, então aí o bit vai estar inválido e a tabela vai apontar para onde está no disco. Então, como é que funciona essa tradução? A gente tem aqui o endereço virtual, 32 bits, né? A gente pega, tira o page offset de 12 bits, está indicado aqui, e vê os 20 bits que sobraram. Esses 20 bits são o índice na tabela que a gente vai olhar, né? Isso aqui não é uma cache, então precisa de tags, né? Porque se eu pegar esse índice aqui e for direto, tem uma linha para cada página, independente, uma linha independente para cada página aqui dentro. Então, eu vou direto, pego esses 20 bits, enderecei, caiu nessa linha aqui. Verificado, então, se o bit está válido ou não, eu sei se aquilo está na memória ou não. Se estiver na memória, eu simplesmente pego o valor que está aqui na minha tabela e monto o endereço físico, simplesmente concatenando o page offset com o endereço físico que eu peguei da tabela. Tá? Se não tiver válida essa linha da entrada, essa entrada da minha tabela de páginas, então o que vai acontecer, basicamente, é que vai ser feita uma chamada ao sistema operacional para que o sistema operacional escolha uma das páginas que estão guardadas na memória física, coloque elas, por exemplo, no disco e recarregue a outra página. A gente vai ver isso daqui a pouquinho mais de detalhes. Tá? Para que esse processo seja rápido, né? Porque então o processador agora ele está trabalhando com endereços virtuais, não está mais trabalhando com endereços reais. Né? Então, para que esse processo seja rápido, o processador, os processadores em geral, eles têm um registrador que é a tabela de páginas. Então, nesse registrador ficam armazenadas as tabelas de página, o ponteiro para a posição da memória que armazena a tabela de página. Né? Então, ele vai nesse ponteiro, olha qual é o endereço da página, acessa a posição direto e aí faz o que tem que fazer. Tá?
Bom, como que esse mapeamento é feito, então? Então, basicamente, o que a gente tem isso aqui, né? A gente tem o número da página virtual e a tabela de páginas, cujo endereço na memória é guardado no registrador que aponta para o endereço do registrador que aponta para a tabela de páginas, né? Chego lá, olho, tá válido? Beleza, então esse endereço se refere a um endereço físico na memória física. Compõe aqui o offset com o endereço físico e tem aqui o endereço na memória física. Faço o acesso. Não, ele não está válido. Por exemplo, acessar esse primeiro cinza aqui, não está válido. Ok, então isso aqui está no disco. Então aqui vai conter o endereço no disco que está guardado aquela página, e aí o sistema operacional vai fazer esse controle de que página que vai sair do disco para entrar na memória física. Lembra que a memória física é limitada, né? Então a gente vai ter que tirar alguém que está aqui dentro. A mesma coisa que fazia com cache. Quando entra uma linha, uma outra cache vai ter que ser, uma outra linha da cache vai ter que sair. Né? E aí o sistema operacional faz esse controle para a gente para fazer essa decisão. Então, como é que o sistema operacional é avisado pelo processador que isso precisa ser feito? Toda vez que o sistema operacional, toda vez que a CPU, o seu processador, tentar acessar um endereço na tabela de páginas que está com o bit válido, marcado como inválido, como zero, ele vai chamar vai gerar uma exceção, né? Ou vai chamar uma função do sistema operacional para dizer, olha, sistema operacional, tentei acessar esse endereço aqui, mas tá inválido. Arruma aí e devolve o controle para mim. O sistema operacional faz essa troca, né, de páginas, pega e faz substituição das páginas na memória e devolve o controle para o processador e ele recomeça da onde ele estava. Ou seja, ele recomeça refazendo a execução daquela instrução que gerou a falha para início de conversa, né? Então o processador ele fica, de certa maneira, suspenso ali até que isso seja resolvido. Ele fica suspenso porque está rodando o sistema operacional enquanto ele faz isso, né? E tem uma série de registradores que são dedicados para esse tipo de coisa. Em cada arquitetura tem um registrador diferente para que o endereço de retorno para a instrução seja armazenado e esse controle seja possível, né? Bom, substituição de páginas e escritas do sistema operacional. Então, para reduzir as falhas de página, a gente prefere normalmente uma política LRU, né? Lembrando que na cache a gente usa um negócio parecido com a LRU, mas lembra que a gente comentou que conforme aumenta a associatividade da cache, fazer um LRU em hardware é muito complicado. Como aqui a gente tem a ajuda do software, ajuda do sistema operacional, é possível usar uma LRU de verdade, uma LRU que seja mais ou menos puro. Mas mesmo assim, existe uma otimização que é uma LRU aproximado. Como é que ele faz isso? Toda vez que o processador acessa uma página, ele vai lá na tabela de páginas e seta um bit dizendo essa página foi acessada. O bit é 01, então ele só diz foi acessado. De tempos em tempos, o sistema operacional vai lá e zera todos os bits de referência. Fica tudo zerado. E aí, depois de algum tempo, ele vai lá e olha quais são as páginas que tiveram esse bit setado, ou seja, quais são as páginas que receberam acesso desde a última vez que ele zerou tudo até aquele momento que ele está verificando. Então ele já tem uma ideia de quais são as páginas que foram acessadas mais recentemente e qual foi o conjunto de páginas que não foi acessada tão recentemente. E ele escolhe aleatoriamente entre essas páginas que estão ali dentro, né? Então é um esquema aproximado de LRU, né? Não é um esquema exatamente LRU, mas na prática funciona muito bem, tá? E as escritas, como é que ficam? Se eu já tiver feito uma escrita no endereço, na memória RAM, e agora o sistema operacional decidiu que essa página precisa ser jogada para disco para dar lugar para outra página. Bom, então, quando ele faz essa primeira passagem, né, zera todos os bits, espera um pouquinho, vê quais os bits estão acesos para determinar quais páginas não foram acessadas. Dentre as páginas que não foram acessadas, tem alguma página que foi escrita, né? Para indicar se a página foi escrita ou não, a gente tem mais um bit. É o bit de dirty. Ele indica, toda vez que o processador escreve em uma página de memória, ele vai lá e coloca, olha, eu escrevi nessa posição. Então o sistema operacional ele dá prioridade para tirar uma página da memória RAM e jogar para o disco que não foi escrita. Porque aí simplesmente ele pode jogar fora essa página, não precisa fazer nada, não precisa escrever no disco, porque aquela página já está no disco, ela foi carregada no disco. Então não tem problema nenhum, né? Se não tiver nenhuma página que não foi escrita, o que ele faz é, ele pega a página que está escrita, né? Faz a escrita para o disco das alterações ou da página completa. Normalmente a página completa, porque é mais fácil de controlar, e aí ele substitui aquela página pela página nova. De novo, isso é muito parecido com o que a gente fazia com caches que faziam write back, né? A gente fazia isso com caches que faziam write back porque a gente escrevia na memória cache, né? E isso não era replicado para a memória RAM. A partir do momento que eu precisar substituir aquela linha na nossa memória cache, aquilo tem que ser replicado para a memória RAM, usando a política de write back. Então o sistema operacional faz isso com páginas na RAM para disco também. Então, de novo, desde que eu comecei a falar dessa aula, eu falo que memória virtual é muito parecida com memória cache. Muitas coisas são parecidas. Então, tipicamente, eu vou dizer, não vou falar aqui todos, porque eu não conheço todos os sistemas operacionais do mundo, né? Mas praticamente todos os sistemas operacionais, vamos falar dessa maneira, eles usam uma política de write back e não uma política de write through.
Por quê? Se fosse usada uma política de write-through, toda vez que fosse feita uma escrita na RAM, essa escrita ia ter que ser replicada no disco ou no seu SSD. E a diferença de desempenho da RAM para o disco é muito maior do que a diferença que você tem, por exemplo, uma cache para a RAM, né? Enquanto, então, por exemplo, uma cache no último nível, a gente está falando talvez, né? Normalmente não sei, mas talvez de algumas dezenas de ciclos, e a escrita para a memória RAM seja algumas centenas de ciclos, então vamos dizer aí uma diferença de 10 vezes. A diferença entre 100 ciclos, que é tipicamente acesso à RAM, para o disco é de 100 para milhões de ciclos. Então, uma política de write-through seria inconcebível, né? Em alguns momentos muito específicos, pode-se justificar o uso de write-through, né? Mas em geral não se usa, tá? Mesmo quando a gente está copiando arquivos, né? Não necessariamente a gente está trabalhando com algum programa, mesmo quando a gente está copiando arquivos, a gente usa uma política de write-through. E é por isso, por exemplo, que você, quando vai tirar o seu pendrive da sua máquina, você tem que dar um ejetar. Porque basicamente, quando você dá um ejetar, o que você está falando para a sua prestação operacional? Faça a escrita de todos os dados que estão pendentes ainda na memória, e me avise quando estiver pronto para poder tirar, né? Para não causar corromper, né, os dados que estão ali dentro. Porque tem dados que poderiam estar na RAM, que ainda não foram levados a serem, não foi escrito para o dispositivo, efetivamente. Tá legal? Então, nesse vídeo a gente para por aqui, e a gente vai voltar a falar então como que isso é efetivamente implementado no hardware, essa tabela de páginas. Até lá.